Olha o tamanho da fogueira, pessoal, olha o tamanho da fogueira. Foi acesa agora, ó, pessoal. Tá vendo aí? Como tá bonito. Essa fogueirona. Daqui a pouco, se der certo, eu vou filmar mais um pouco dessa fogueira. Olha, ela não tá no auge, ela não tá acesa. Tá vendo aí? Chama, chama.